Já vai. Ai, meu Deus. Tens um. Esquece! Bora lá, então. Espetáculo. Ai Jesus, grande asteiras que isto vai ser. Preparem-se pessoal, olhem só. Olha a flash. Jesus, isto vai doer. Ui, é difícil de acender. Ai, caralho. Está ele. Parece um trovão. Aí vai ele. Foge. E eu foge. Jesus, pessoal!